Dash Skins, o primeiro e único mercado de skins do Brasil. Anuncie suas skins pelo preço que deseja vendê-la e receba seu dinheiro de forma segura. Você também pode comprar skins com preço bem abaixo e revender no próprio site. Entre no link da descrição e confira você mesmo. Nossa, mas ele fica no meu pé. Nossa! Era bombeiro, era bombeiro, não? Era, ele tava marcando B aqui. Dá um pé aqui, dá um pé aqui. Tá marcando escada ainda. Ele pode estar na escada. Tô mirando. Tô indo last air. Toma tag, mas 80 bomb. Boa! Ataca na loja de vento. Virou de ataque no chão. Ideia é vermelha. Agora abre dali, abre dali. Cadê? Costa, atrás, costa, atrás de você. Aí. Costa na faca, costa. Atrás. Costa, cadê costa, ele? Costa. Atrás. Não, aqui não. Ele tava atrás de mim? Ué. Não! Que aí, ó, mentira! Não entrou tudo! Pode ver o clipe! Quero mais! Eu quero mais isso aí! Não entrou, mano! Conseguiu sim a sua primeira kill! Ih, smocar! É, então olha, vou fazer. Não façam isto em casa! Pô, estás a fazer jogadas a mim? E claramente o setup defensivo da equipa portuguesa acaba por falhar. Muito pode fazer 2 em linha, ganha e acaba por impedir ali o plant. Ainda assim aparece aquela trade imediata. Bem, se Muto consegue agarrar e ir embora, vamos ver se ele acaba por dar ali aquele furado ou não. Vai ali furar e ganhou a ronda. Ganhou a ronda, Roman claramente a furar. Mas principalmente... Tem dois, Aqui aonde? Tá aqui. Aí, esse é o level 4 que eu falo, ó. Tem dois aqui, tem só um vivo, tá ligado? A gente. Certo. Eu não sei se o pessoal te mandou o clipe esses dias, você tava falando que você tava muito, ó. Depois que você passou pro Prata 2, eu tava sentindo você meio arrogante com os outros, ou... Sim, fiquei um pouco desumilde. É, eu senti, e eu comentei, depois eu vi o seu clipe, você falando que tava isso. Foi bom que você conseguiu reconhecer, né? Antes mesmo, então, viu? Exatamente, eu já reconheci, já tentei mudar de postura. Já tentou, beleza. Só que não sei se já mudou, né? Não, então, é... Eu também não sei, né? Vamos ver os próximos aí que eu sempre faço react, né? Dos seus vídeos, né? Aí a gente vai ter a base aí no seu... Você me autoriza a fazer os reacts também? Porque eu tô roubando todo o seu conteúdo. Não, pode roubar o meu conteúdo, tá. Seu, Boots. Tá, e tá o meu bom? É seu também. É troca-troca, né? Bora, Gal. Eita, porra. Aí é gol, hein? Oxi! Oxi, VP do céu, VP! Eu não sabia que valia de primeira. Machado, Or I should say, in this first map, and yeah, gaming hoping to strike even as Fallen picks up the first. Swan will go down early on. There's no one there to trade him back here, and Fallen continuing this aggression is going to catch Austin off guard. A double entry onto this A bomb set, and now it's just Jules, who's not in pit. Instead, he's in the apartments. Oh man, Joel's on his flank. I don't know if he realized that Tizen was there. He flicked around and now manages to catch off Dumal. Can't hit his shots. Finally does. Looks behind himself and Tizen. Vassine has gone, or not Vassine, Tantazine, apologies, is still waiting for his teammate. 15 seconds left on the clock and he's got to make way towards the B site. Still, Curry eludes them as he's still got a tiny gap. Grim will be shut down, but time is of the essence and time is not on their side. Curry's not going to push. Fallen will shut him down and we've still got a 2-1-2 where, yeah, gaming can still find their way on top. Wow, what a play under pressure by Fallen. Teammate Tatazine comes in to plant the bomb, and Fallen sprays down Curry with the AK with very little health. Now they have a 2v2, making a 2v1! Fallen's popping off, and he's got the quad kill! Yeah, gaming somehow, some way, pull off the round victory. And from that previous round loss, but the Swedish Canadians have shown, despite the numbers, they can still pull this off. What a shot from Fallen, and a second, looking for the third, but the flashbang hinders his ability. Continua fazendo seu excelente trabalho aí, velho. 5 piscina. 5 piscina. Ah,
Grime! Que isso? Vai na Zeus, vai na Zeus! Vai na Zeus, vai na Zeus, tem Zeus, tem Zeus! Ai, mataram! Mataram! Salve rapaziada, eu tô aqui pra falar do próximo campeonato da M-Cup Games, campeonato de 2x2 pra você poder jogar com seu parça e ganhar até R$150 se ganharem um camp. A taxa de inscrição é de apenas R$10 pra cada um. Entre no Insta deles que está aí na descrição pra poder se inscrever no camp. Agora fique com o vídeo e tamo junto. Who would have thought with the Swedish Canadians in a 4v2 momentarily though as Dumao has worked his way into jungle and gotten a frag. So only 3 members left for the Swedians. They will get some rifles off the ground. What a weird sequence of events. There it is. We said the pistols, if they walked into the stack, it wasn't over for them just yet. It's all up to Dumao, really, and Vec. Look at his positioning. Down goes the bomb, picks up the MAC-10. And now Dumao, a Molotov as well to hold him back even further. It's not the fact that it's going to keep him alive. It's the fact that it allows these rotations to come in so much sooner. He's got 2 already, though. He's looking to make it 4. Oh, that's a shot and a half there. Dumao, he just has 1 player. It's an AK against a USP. Now AK v AK, but one has got only 64 HP. He's tapped the bomb. He's gonna try and draw this one out. This is so brilliantly played. Down to 9 HP. He swings into it, and there it is. The clutch from Dumao. A 1. One low HP. Last low. Lost. Me boys, don't f*** me. I got this, homies. Ace for the sub. That's how we do it, boys. Tá de brincadeira esse cara, olha, né? Olha lá, vou dronar, Gal. Moquei mercado. Peguei a W. Vem mercado ainda. Gal dronante. Esquerdinha, quebra, quebra, clear, Gal. Direitinha, clear, Gal. Tá tudo clear, Gal. Aqui, né? Ruxou com a parede na mão. Era onde, BT? Onde tava? Na esquerda, BT. Lá vai fogo! Ponte, Pilar, ponte, Pilar. Pilar, mano. Não, Pilar morreu. Esquece. Bagunça. Caixão tem já. Cara, a gente se fire jogando. Você vai pro mesmo que você pediu lá atrás. Dá pra ganhar, dá pra ganhar. Mano. Você tem. Tem caixão já. 2. Banana, seu God! No! Furado. É furado? Furado tem que ser aqui. Tem que ser aqui. Nossa, pô, tem que bagar. Os caras tão nem PC, tio. Toma o gás. Não. Esse Lupus aqui, ele não me engana, viu, véi? Problema.
poema é cura pra qualquer ferida. Em minha postura, me diga o que pensa, só não me rotula pra qualquer presença. Sonho na lua, cidade à noite, cada luz acesa, cê vê a beleza, também a frieza, destreza da mesma tristeza na mesa do bar. Se você deixar, ela vai te matar. Amar, se pá que eu não sei, talvez eu não siga nenhum instinto. E eu sei que sem amor sobrevivo, só não sei se sem ele eu vivo.